Sobre segurança, pode sentar, querida igreja, por vontade. Preste atenção nesse material que nós estamos, esse aqui, que tecnicamente se preparam. Quero agradecer a presença de todos os nossos irmãos, todos os nossos queridos jovens dos anos 70, todos que vieram de uma forma ou de outra, estão participando dessa noite. Daqui a pouco nós vamos falar mais, vamos estar falando dos eventos de ontem e de hoje. Mas agora, nós vamos a uma matéria de suma importância, porque o nosso objetivo nessa noite é adorarmos a Deus e nos preocuparmos também com as almas que estão à margem da sociedade e precisam ser alcançadas por Jesus. Nós ouvimos aqui a leitura: se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia, em vão trabalha os policiais. Vamos à matéria. Pela perda dos seus pais, muitos chorarão a perda dos seus entes queridos. A violência está cada vez mais forte e mais ousada em nossa cidade cristã. E por isso a NEUAC dos anos 70, no seu segundo encontro, jovens 70 e 80, não se restringiram apenas a um encontro, como o ano passado, um encontro formal, de rever amigos, não. Mas ontem, Giovanni, gostaria que você me acompanhasse. Como sempre foi nos anos 70, nós dois, fazendo os trabalhos. Do mesmo modo, nós resolvemos fazer um movimento pela paz em Cristo. Começamos movimentando a mídia, as autoridades constituídas dessa cidade. E ontem foi uma bênção, saímos de lá meia-noite. Alguns não resistiram, mas quem saiu cedo perdeu a bênção. Mas a bênção foi recebida por todos que ficaram. Um clamor fica aqui e um pedido fica. E a Igreja do Senhor, a partir de hoje, estabeleça uma prioridade nas suas orações. Orem pela paz da cidade. Não se faz segurança pública só com policiais. Se faz com resgate dos valores. A família está sendo atingida na sua rigidez, na sua base, na sua estrutura, no seu fulcro. Está sendo carcomida na sua. Os valores estão distorcidos e cada vez mais.
Vivemos um momento de crise moral, crise espiritual. Mas se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar, se arrepender dos seus pecados e buscar a minha face, diz o Senhor, eu hei de sarar esta cidade. Eu ainda quero curar esta cidade e quero transformar a igreja de Criciúma, um alicerce para a evangelização e transformação dessa sociedade. Quantos creem que dizem amém? Glória a Deus, a paz do Senhor, igreja. Eu só gostaria de uma manifestação. Onde estão os jovens dos anos 70 e dos anos 80? Fique em pé, fique em pé, fique em pé. Olha, pastor Josemar, 70 e 80. Olha aqui, Josemar. Eu vou se levantando também, pastor Josemar. Aleluia. Dizer nada melhor que após essa descrição. Muito obrigado. Igreja, faça uma oração pela cidade, pelo movimento da paz. Meus irmãos, o Eliseu já passou alguma informação a todos nós. Nós estamos aqui neste mundo para confrontar as hostes infernais de Satanás. Nós temos que ter coragem para isso. A saúde, ontem o nosso cantor, o pastor Luiz Arthur, disse: nunca tivemos ministro da saúde, sempre tivemos ministro da doença. E é isso mesmo, o povo quer tratamento e não consegue, o povo busca e não consegue. Eu quero dizer para vocês, nosso descanso não é aqui. Se não tiver condições de resolver todos os nossos problemas aqui, teremos um novo nome, um novo corpo, uma nova vida. Mas vamos orar pela segurança, pelo povo do Brasil, de Santa Catarina e de Criciúma, para que Deus melhore a saúde, o atendimento a todos nós. Enquanto o pastor Claudinei chega, meus irmãos, está envolvido nessa questão, o emprego está rondando a casa da gente, está rondando a casa da família da gente. Não se sabe o que vai acontecer em 2016. 2015 é apenas o prefiguramento do que vai acontecer em 2016. Esse Brasil pode estar num caos, mas nós somos de Deus e vamos interceder pelo Brasil para que Deus resolva esse problema de vez. A corrupção está pegando, é avassaladora. Ela não sobra mais ninguém da cúpula partidária e administrativa desse país. Quem é o modelo e a reserva moral desse país? A Igreja do Senhor Jesus. Eu queria convidar a todos vocês para ficarem em pé. Por favor. Pastor Claudinei, sua família está aqui. Deus abençoe, esteve conosco no dia ontem à noite. E nós vamos orar pela cidade, pela paz na cidade. Paz na cidade. E você vai estender a sua mão para a direção que você vai interceder agora. Para o seu negócio, para a sua família, onde é que está instalada? Para o seu bairro, para a sua empresa. Nós gostaríamos que agora fosse a oração intercessória em favor de Criciúma nesse movimento pela paz que a Beloide dos anos 70 está realizando. Levante a tua mão e estenda para onde você quer orar e interceder. Uma palavra para o pastor Cláudio. Glória a Deus. Pai do Senhor, meus irmãos. Isso mesmo, estenda. Se você não sabe, pode colocar para cima, para a sua família, para a sua casa, para o seu negócio, como disse o companheiro. Nós precisamos da proteção de Deus. Porque o homem não podemos esperar nada, mas nós confiamos em Deus. Aqueles que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas permanecem para sempre. Senhor, tu sabe que o teu povo agora, Senhor, está com a sua mão santa direcionada para onde está a sua casa, o seu lar, Senhor, o seu negócio, a sua família, Senhor. Estamos aqui porque permanecemos, ainda estamos na tua casa. Enfrentamos quantos anos, Senhor, e ainda continuamos aqui te agradecendo e confiando em ti. Porque aqueles que confiam em ti, Senhor, não confiam em carros, em cavalos, em governos, mas a nossa confiança está em ti, ó Mestre amado. Tu és aquele que diz ao vento: cala-te, e a tempestade: aquieta-te. E tu continua conosco, Senhor, porque nós em
Ti, Senhor, declaramos vitória para a nossa casa, vitória para a nossa família, proteção ao nosso negócio, proteção à nossa casa, proteção às nossas crianças, às escolas, meu Senhor, saúde ao hospital, que entre saúde, saúde à nossa vida, Senhor, e nós declaramos no Teu nome, santo, maravilhoso, poderoso, magnífico, Deus forte, Pai da eternidade, Príncipe da paz. Tu és o mesmo hoje, Tu és o mesmo amanhã e serás de eternidade e eternidade, em nome de Jesus. Amém e amém. Confia, confia no Senhor. Só para dar uma reflexão rapidinha, havia uma irmã que sempre orava, dizia: Senhor, cobre minha casa com Teu sangue, louvando. Essa é a oração dela: cobre minha família com Teu sangue. E um dia ela foi para o círculo de oração e ela deixou a menina dela em casa dormindo. Quando ela voltou para casa, estava aquele homem ajoelhado, jogado ao chão, dizendo: não fui eu, não fui eu, não fui eu. E a dona chegou e disse: mas não foi o senhor que eu vi a sua filha toda ensanguentada, mas não fui eu. E a irmã entrou, a menina estava dormindo tranquila. É o sangue de Jesus. Ele cobre a nossa vida. Ele afugenta a maldade que, quem sabe, vai chegar. Mas nós somos protegidos e lavados. O mundo não entende como é que a gente pode ser lavado com o sangue, mas nós entendemos. Pastor Josemar, fazendo as apresentações conosco. Amém. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Meus amados. Pastor João Seno, a paz do Senhor, Assembleia de Deus em Criciúma, a paz do Senhor, linda mocidade de juventude, desta linda Assembleia de Deus, aí em Criciúma, que está agora confraternizando em Cristo. Um fortíssimo abraço de Edson e Thelma, que Deus possa abençoá-los, derramando um grande poder sobre vós, que haja batismo,
haja reconciliação e, acima de tudo, haja louvor e salvação em Cristo Jesus. Deus os abençoe abundantemente. Amém. Amém. A paz do Senhor, queridos irmãos. Motivo de grande alegria estarmos aqui novamente através desse mecanismo, né, que hoje nos é proporcionado. Mas estamos assim presentes nas nossas orações, orando para que vocês tenham um congresso maravilhoso. Então, nós estivemos aí em 1979, pela primeira vez, conhecendo Criciúma, conhecendo essa Assembleia de Deus maravilhosa, onde pudemos estar juntos com o pastor José Vieira, toda a sua família, conjunto Deus de Davi, Vânia de Oliveira, Eliseu também, que estava aí já trabalhando junto e está até hoje, né, Eliseu? Um grande abraço para vocês, que Deus possa abençoá-los. Mas naquela ocasião, naquele sábado, onde o pastor Paulo César Lima estava pregando, já desde quarta-feira, e era o sábado, ele já estava um tanto quanto cansado, afônico, e ele falou para nós que talvez não conseguisse pregar todo o tempo, que era o costume, né, dele, pregar pelo menos uns 40 minutos. E com 30 minutos que ele estava pregando, ele perdeu completamente a voz e se virou para entregar o microfone ao pastor José Vieira. Mas naquele momento, eu vi uma irmã que se levantou e foi usada em profecia ali do nosso lado esquerdo, e ela disse, o Senhor disse através dela, né? Eis que estou no meio de vós, ouvi os meus passos. E naquele momento, da porta do templo em direção ao púlpito, toda a igreja pôde ouvir os passos de Jesus. E nós não queríamos mais só ouvir, nós queríamos ver. E a igreja se levantou. E o mover de Deus naquela noite foi lindo, maravilhoso, foi impactante. Foi de uma forma onde nós poucas vezes vimos isso acontecer novamente com outras manifestações do Espírito Santo de Deus. Então nós desejamos a vocês um excelente congresso. Desse fato, surgiu a música Deus Vivo, que é essa música que nós cantamos agora para vocês. Voltamos para a nossa casa naquela ocasião, mas a presença do Espírito Santo de Deus veio conosco e deu essa letra, essa música, Edson Coelho. Amém. E Deus me deu o privilégio de gravar, e ela hoje é conhecida no Brasil e fora dele. E onde nós temos passado para cantar e cantamos Deus Vivo, nós temos a oportunidade de contar este fato, esse grande testemunho do que Deus fez no nosso meio naquela noite. E que Deus possa abençoá-los também neste congresso, mocidade dos anos 70 e 80. Que Amém. Deus possa estar com Deus vocês abençoe. Como tem estado, e que Ele se manifeste no meio de vocês como Ele quiser fazer. E que Deus possa nos abençoar. Fiquem na paz. Amém. Amém. Glória a Deus. Se estás aqui,
faz lembrar, Vânia, quantas campanhas evangelísticas, os jovens saindo com caixa de som nas portas, sem muita estrutura, mas estávamos na praça, na rua, pregando o Evangelho. Tantas coisas boas para recordar. Eliseu? Tem um pedido aqui da direção que as crianças devem descer para o piso intermediário, onde terá um culto infantil. Todos os pais, por favor, encaminhem seus filhos até. Continuando ainda a apresentação, Jane, obrigado por ter vindo, a Sirlei, a sua querida mamãe, esposa do nosso saudoso pastor Satiro Moreira, um dos nossos Satiro Loureiro, que sempre foi, para nós, e sempre será, uma reserva moral da convenção das Assembleias de Deus do Estado de Santa Catarina. Obrigado por ter vindo, querida. E a família do pastor José Joveira, que é o pastor da época. Roseli e todo aquele pessoal. Obrigado por estarem aqui, toda a família. E eu quero agradecer, já antecipando, ao Rogério Becker, a sua esposa Yara, que acolheram o Luiz Arthur, nosso cantor. E eu quero apresentar ele. Levante a mão aqui, Rogério, apresenta. Becker. Atrás, onde é que ele está? Está lá atrás. Está lá atrás. Deus abençoe, obrigado. Sua esposa também por ter acolhido o cantor Luiz Arthur. E agradecer a todos aqueles que compartilharam neste momento, né, Eliseu? Foi uma guerra muito grande, irmão. Nós criamos dois eventos. O evento de ontem tomou o nosso maior tempo. Maior tempo, né? Mas foi muito bom. Inclusive alguém reclamou e disse assim: nós queríamos ouvir mais o Luiz Arthur. Ou melhor, queríamos ouvir o Luiz Arthur mais cedo. Mas estava no script, era uma vigília em favor da paz. Se o Luiz Arthur cantasse às 9, às 10 horas não tinha mais ninguém na casa. Então o Luiz Arthur ficou um pouquinho mais, porque o povo queria ouvir o Luiz Arthur, teve gente, ficou lá, 70% ficaram até às 11, e depois, até próximo da meia-noite, ficou mais 50% dos 70. Então parabéns, porque o cantor Luiz Arthur segurou o povo ali e foi uma bênção, abençoando a cidade, trazendo a paz para ela. Agradecendo o coral da pessoa do nosso maestro, que de certa forma teve que romper alguns compromissos para poder estar conosco. Obrigado, irmãos Edequias, obrigado a todos os irmãos do coral que esteve conosco, muito obrigado às nossas esposas, aos coordenadores, à equipe da New Wide de 70, todos que indiretamente, direto e diretamente, contribuíram para que fizéssemos esse evento e que fosse abençoado por Deus. Agora o coral canta, né? Citamos eles e eles vão cantar, vão louvar o nome do Senhor, e nós continuamos nesse espírito de adoração, porque nós queremos ouvir. E agora nós também vamos fazer a oferta, porque nós queremos passar com o Luiz Arthur em seguida. Nós queremos dar o máximo do tempo possível para que ele comece a louvar, comece também a falar do amor de Jesus. Muito lindo. E quem ainda não adquiriu o CD do Luiz Arthur, temos irmãos que estão vendendo ali embaixo. Não deixe de levar um CD para casa, um novo álbum do Luiz Arthur, muito lindo, músicas novas, músicas inéditas que ele gravou. Vale a pena nós ouvirmos, levarmos um CD para casa. Deus abençoe a cada um dos irmãos e dessa forma estarão ajudando também no nosso trabalho e no ministério do nosso pastor. Coral. Os demais irmãos que nos ajudaram, não podemos esquecer, a Associação Embralítia, na pessoa do vereador Toninho, que nos cedeu aquele ambiente para fôssemos servidos com aquele gostoso almoço. Coral, mais bem. Como servo de Deus e do Senhor Jesus Cristo, não da parte dos homens e nem por homem algum, mas por Jesus Cristo e por Deus Pai, que o ressuscitou dos mortos, eu estou tendo o privilégio, a regalia, a felicidade, o regozijo de estar sendo impelido pelo Espírito Santo aqui nesta noite para vos falar através da música e do Evangelho de Jesus, tudo da parte de Deus. Amém. Quero saudá-los
na língua cigana. Epate ale deulesque pra lale. É porque na minha cidade, 60 ciganos aceitaram a Jesus como o único e suficiente Salvador. Foram batizados no Rio Batalha e eu fui cantar na primeira igreja Assembleia de Deus dos Ciganos. E lá eu perguntei para um cigano: como é que eu salvo vocês com a paz do Senhor Jesus? E eles me ensinaram: empate a lei violência para lá. Então eu gostaria de saudá-los, agora que vocês já sabem o que eu estou falando, e gostaria de ouvir um amém, assim seja, estamos de acordo, numa só voz. A Bíblia fala de voz de trovão, voz de arcanjo, então eu gostaria de ouvir isso dessa forma. Empate a lei violência para lá. Amém! Bem, podeis assentar. Aleluia! Eu fiquei sabendo agora há pouco aqui, pelo meu companheiro de ministério, meu irmão em Cristo, que eu estive aqui em 1991. Então fazem 24 anos. Puxa, eu olhando para vocês, como vocês envelheceram. Muito bem. Eu vou pedir para soltar o CDzinho branco. O branco, primeiro que tem letras impressas, né? É, num som bem harmonioso, para mim poder cantar para vocês. Obrigado, evangelista Eliseu, Vânio. Mais uma vez, obrigado, Rogério Becker e Maiara, pela recepção, por terem me hospedado. Acho que eu deixei bastante coisas boas para vocês lá. Aprenderam bastante, inclusive de medicina natural. Eu fiz um colírio de limão e pinguei nos olhos deles, para poder proteger os olhos contra pitirígio, catarata, astigmatismo. E foi muito bom, foi muito legal. Ficaram assustados um pouco, mas depois compraram a ideia e a irmã Yara começou a preparar o seu próprio colírio de limão. Ok? Andei por este mundo,
Deixa eu rodar, direto. Amém? Falou-se muito do Pai aqui. O melhor lugar para orar é o quarto. O que aconteceu aí? O quarto. Não. Estava tocando, meu filho. É o quarto. Fala certinho, deixa eu tocar. Cristo, Jesus.
Está escrita e ninguém vai apagar.
bonita que eu ouvi na minha vida e que ainda está escrita e ninguém vai apagar. É a história de carpinteiro que morreu pra te salvar. É uma história
feliz. Eu amo a vida e no amanhã é com ele que eu vou viver. Por onde ele andou, caiu sua semente e no meu coração ele está sempre presente. Ele morreu por certas. Ele nos fez com um nariz e duas orelhas para segurar essa invenção maravilhosa. Open your Bible em Genesis Book. Chapter 2. Abram suas Bíblias no livro de Gênesis. Capítulo 2, e vamos ler o versículo de número 7. Agora, eu queria dizer para vocês que nesses mais de 40 anos cantando e pregando o Evangelho de Jesus, eu tenho aprendido duas coisas fundamentais para sermos abençoados durante o transcurso de qualquer culto onde nós nos reunimos com o corpo de Cristo, membros uns dos outros, para adorar a Deus na beleza da sua santidade. E eu vou falar quais são esses dois elementos imprescindíveis. Olha, não quero escutar ninguém conversando, porque o primeiro elemento é reverência. Eu não acredito que o Espírito Santo possa nos abençoar, possa nos encher, se nós não estivermos em reverência. Não é hora de olhar para os lados, não é hora de conversarmos, é hora de ficarmos com os nossos olhos fitos aqui no púlpito, prestando atenção com os ouvidos bem abertos, essa faculdade que Deus
nos deu, para ouvirmos cada detalhe, cada minúcia da palavra de Deus, porque Jesus deu ênfase a um ponto, a uma vírgula e a um tio. Então eu espero contar com todos vocês dentro desse primeiro elemento, reverência. Segundo elemento, imprescindível, a adoração. Porque nós estamos aqui nesta noite com um único propósito: adorar o Deus triuno, adorar o Deus eu sou, adorar o Deus Todo-Poderoso, adorar o Deus dos patriarcas Abraão, Isaac, Jacó, José e Jó. Adorarmos o Deus El Shaddai Todo-Poderoso, Jeová Jireh Provedor. Adorarmos o Deus da Bíblia, adorarmos o Deus da história, adorarmos o Deus que sonhou, imaginou e verbalizou e do nada apareceu tudo. E depois de ter criado tudo, Marte, Vênus, Plutão, Netuno, Urano, a estrada de Santiago com 1.700.000 pulsões igual a esse que nós temos aqui, a estrela Vega, 54.000 vezes maior que o Sol, a estrela Arturo, 55.000 vezes maior que o Sol, planeta Terra com 70% de água, 30% de terra seca, as estrelas que ele arremessou e as fixou nos céus e colocou o nome em cada uma delas e conversa com elas e as chama pelos nomes. É esse Deus que eu estou aqui pregando nessa noite. O meu Deus, com quem eu tenho grande intimidade, eu aprendi a ter intimidade com Deus, ele não vai na minha frente. Como muitas músicas dizem, Deus vai na frente. Eu não concordo, porque ele anda comigo. Noé andava com Deus, Enoque andava com Deus, os patriarcas do Velho Testamento andavam com Deus, Paulo andava com Deus, eu ando com Deus, você anda com Deus, lado a lado como dois namorados. Então vocês vão entender o porquê de tanta violência em Criciúma, o porquê de tanta violência no Brasil, o porquê de tanta violência na América Latina, o porquê de tanta violência na Europa, o porquê de tanta violência nas regiões africanas, enfim, em todo o planeta Terra, que gira em torno do Sol e não sai da sua rota, e o diabo não tem poder para mexer nas obras criadas por Deus. Amém. Olha só, por favor, não quero ouvir nenhum barulho. Gênesis 2,7 diz assim: e formou o Senhor Deus o homem do pó da terra e soprou em seus narizes o fôlego da vida e o homem foi feito alma vivente. Esse homem recebeu o nome de Adão. Adão significa homem vermelho que veio do barro. Ele não é essência de anjos e nem tampouco essência de animais. Esse primeiro homem foi formado do pó da terra, do barro, lá no Éden, atual Iraque. Foi ele a origem da humanidade e seu representante principal. Deus o criou à sua imagem e semelhança, participando dos atributos divinos, como sejam sabedoria, retidão e santidade, de acordo com Efésios 4, 22, 25 e Colossenses 3, 9 e 10. Deus conferiu-lhe domínio sobre todos os animais inferiores, Gênesis 1, 26, 28,
e Deus ordenou-lhe que multiplicasse e enchesse a terra, participando da manifestação divina de que todas as coisas criadas eram muito boas. Adão e Eva foram colocados no jardim do Éden para cultivá-lo e guardá-lo, e ordenou-lhe dizendo: come de todos os frutos da árvore do paraíso, mas não coma do fruto da árvore da ciência do bem e do mal. Esta proibição vinda de Deus para eles tinha a natureza de um pacto de vida e morte. Mas esse homem, através da sua mulher, através da serpente, o diabo estava lá, Satanás estava lá, desobedeceram, e através da desobediência envenenaram toda a humanidade. Para vocês entenderem, Adão era 100% fisicamente falando, nunca ficou doente. E o interessante que eu fico aqui abismado, perplexo e adorando o Deus que eu sirvo nas minhas fraquezas, é que quando Deus soprou nos narizes daquele barco, daquele boneco, e ele foi feito alma vivente, já começou a bater dentro dele o coração que bombeia 7.200 litros de sangue por dia, sendo que nós temos só 6 litros de sangue no nosso corpo. Imediatamente surgiu os rins para filtrar o sangue. O fígado, que fica aqui e que exerce 500 funções diárias, imediatamente aquele homem passou a ter 96 mil quilômetros de vasos sanguíneos, e que se nós os emendássemos daria 2 voltas e meia no planeta Terra. É o que você tem dentro de você. E os 12 bilhões de vasos microscópicos, as artérias, a próstata, o ovário, o útero, no caso de Eva, perfeito fisicamente, viveu 930 anos, eu o invejo. E 100% fisicamente significava que esse primeiro protótipo da humanidade era eterno, fisicamente falando. Se ele não tivesse desobedecido, estaria vivo no nosso meio até os dias de hoje. Mas por causa da desobediência, ele teve que enfrentar a morte física. Mas ele era também 100% espiritualmente. Então ele tinha consciência física e consciência espiritual, que é a consciência divina. Foi facultado a ele o privilégio de Deus, no crepúsculo do dia, início da noite, descer até o jardim do Éden e conversar com a criatura, o Criador e a criatura, de forma audível. Mas ele era também 100% intelectual. Colocou o nome nos animais, nas árvores, nos répteis, nos peixes. Nós nos embananamos para escolher o nome do nosso filho. Por isso que tem José, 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 José de montão. João também, João, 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 João. Às vezes a junção de dois nomes próprios, os avós paternos ou maternos, no meu caso, Luiz Arthur, Luiz do meu pai, Arthur do meu avô, mãe, pai da minha mãe. Adão olhava para um determinado animal e já dava o nome na hora. E o nome que Adão colocava naquele animal vestia-se de acordo com as características daquele animal. É isso que é fenomenal na palavra de Deus. Esse conhecimento que a gente passa a ter, de que cada nome vestia-se com as características do animal que ele colocava o nome. O elefante não podia chamar-se girafa, nem a girafa chamava elefante.
sofreu enfermidades e mesmo depois da queda, como eu já disse, viveu 930 anos. Gênesis 3, de 4 a 6, fala da desobediência desse homem. E a humanidade passou a conhecer a morte física e a morte espiritual. Adão vendeu a humanidade ao diabo. Por isso, o último violino do apostolado, o exilado de Patmos, o apóstolo do amor, escreve que este mundo jaz no maligno. Em outros termos, diz, esse mundo é do diabo. Ou ainda, este mundo está sob o poder do diabo. As catástrofes que acontecem em todo o planeta, é ele que está causando. E agora ele está muito mais preocupado com suas ações diabólicas, com o reino do terço angélico que o acompanhou naquela batalha entre Deus, os anjos, porque o evangelho está avançando. Este evangelho do reino será, isso é imperativo, pregado em todas as nações para alcançar todos os homens e então virá o fim, e ele sabe que o fim está se aproximando. É evidente que depois do arrebatamento ele vai reinar durante 7 anos. Com fúria, grande fúria. O homem conheceu o pecado. E o pecado é a desgraça humana. O pecado é um câncer. Porque essa natureza corrupta, chamada pecado, leva o homem a praticar os pecados no plural e ficar escravo dos pecados. Por isso fumam, bebem, mentem, roubam, matam, maconha, cocaína, heroína, LSD, o crack, as anfetaminas, os barbitúricos, todo tipo de droga, tanto as ilegais quanto as legais. O narcotráfico fatura hoje no mundo 400 bilhões de dólares por ano. A indústria farmacêutica fatura 500 bilhões de dólares por ano e passou a usar um QI de 1%, 2%, 3%, 5%. Hoje os mais avantajados, que se dão ao luxo de estudar muito, procurar todos os ramos de ciência, crescer em conhecimento, agir dentro daquele contexto do rei Salomão, com tudo que possuis, adquire conhecimento, porque o conhecimento é tudo. Mas se você ficar assistindo Faustão na televisão, você não vai ter conhecimento. Se você ficar assistindo novela da Globo, você não vai ter conhecimento. Você vai se esvaziar. Esse poder mental de Adão envenenou a humanidade. E os homens passaram então a ser quase que nada, homens da caverna. E hoje os que se dão ao luxo de estudar muito, chegam até a capacidade de 11% do seu poder intelectual, que está no campo da alma, psique, alma, consciência intelectual. E aí olha só, Deus adverte lá atrás, e essa advertência é para os dias atuais, e será para os dias de amanhã. Deu pelo nome, que diz assim: quando entrares na terra que o Senhor teu Deus te der, não aprenderás a fazer conforme as abominações daquelas gentes, porque entre ti não se achará quem faça passar pelo fogo seu filho ou sua filha, nem prognosticador, nem agoureiro, nem feiticeiro, nem cantador de encantamentos, nem mágico, nem quem consulte um espírito adivinhante, e nem quem consulte os mortos. Não porque os mortos possam nos ouvir, não porque talvez seja possível conversar com eles,
Absolutamente não. Não existe nenhuma comunicação entre vivos e mortos. Porque lá em Eclesiastes está escrito: até o seu ódio e o seu amor ficou entregue ao esquecimento junto com a sepultura. E hoje nós temos adivinhadores, prognosticadores, agoureiros, feiticeiros, encantadores de encantamentos, pessoas que... É impressionante o que eu recebo lá nos meus e-mails, e-mails de cartomantes. E eu estou evangelizando elas. Tem uma tal de Maria lá, famosa aí. Oi, Luiz Arthur. Eu quero falar do seu futuro. E eu escrevi lá: você é uma agente do diabo. E eu citei o Deuteronômio 18. De 18. Eu estou pegando pesado. Porque nós temos muitas vezes que ser como Paulo, capazes de ferir a consciência humana. Tem pessoas que vão só se converter se nós ferirmos a consciência delas. Porque tapinha nas costas para vir para a igreja não funciona. Pecador não vem na igreja. Não é isso que a Bíblia ensina. A Bíblia ensina: sai pelos caminhos embalados e força-os a entrar para que minha casa se enche. O ide é imperativo, ide por todo mundo e pregar o evangelho. Agora abra sua Bíblia em Romanos. Prometo não me demorar. Eu tenho um compromisso de horário, mas prometi que antes da meia-noite eu termino. Aqui, meia hora pode ser antes da meia-noite, né? Olha só o que aconteceu com a desobediência da dona Eva e do senhor Adão. Romanos capítulo 3, versículo de número 23. Amém? Porque todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus, afastados, apartados, distanciados, destituídos da glória de Deus. O mundo tem criaturas e filhos. A maioria são criaturas que estão à mercê da própria sorte. As criaturas buscam todos os recursos possíveis em cima da terra para poder encontrar a felicidade e a paz. Onde nós falamos sobre a paz? Eu ministrei sinteticamente sobre a paz. Paz, P-A-Z, duas consoantes, uma vogal, com P eu escrevo perdão, com A eu escrevo amor, com Z eu escrevo zelo. Para mim conseguir paz, eu preciso reconhecer que eu sou um miserável pecador. E eu tenho que me arrepender dos meus pecados e confessá-los. E depois de perdoado, praticar o amor, que tudo sofre, tudo crê, tudo espera e tudo suporta, porque o ódio tem medo do amor. É verdade. Esse é o cristão. A guerra tem medo da paz. O amor cura todas as feridas. O amor constrange. O amor é tudo. Me lembro aqui da igreja de Corinto, uma igreja bagunçada, problemática. Tinha quatro facções na igreja de Corinto. Quatro grupos. Quatro facções. Eu sou de Paulo, eu sou de Apolo, eu sou de Cefas, mas tinha um grupinho lá que dizia: eu sou de Cristo. E a igreja de Corinto tinha o quê? Todos os dons. Todos os dons. E com todos os dons que tinham, Paulo chama eles de carnais. Todos os dons.
passasse pela porta das igrejas, da igreja de Corinto e olhasse lá dentro, vamos figuramente falar dessa forma, puxa, que poder, que igreja abençoada. Olha, eles têm todas as ferramentas do Espírito Santo e estão usando as ferramentas do Espírito Santo. E, no entanto, Paulo fala, vocês são carnais. Sabe por quê? Porque faltava naquela igreja o fruto do Espírito, que é o amor. Faltava o fruto do Espírito, que é o amor. Romanos 5, versículo 12. Aqui o escritor volta lá no tempo, tendo conhecimento do fato, e escreve aqui em Romanos 5, 12: pelo que, como por um homem entrou o pecado no mundo, e pelo pecado a morte, assim também a morte passou a todos os homens, por isso todos pecaram. Todos pecaram. Mas na plenitude dos tempos, um menino nos nasceu, um filho se nos deu, e o principado está sobre os seus ombros, e o seu nome será Maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade, Príncipe da Paz. Glória a Deus. Como Deus ungiu a Jesus de Nazaré com o Espírito Santo e com virtude, o qual andou fazendo bem e curando a todos os oprimidos do diabo, porque Deus era com ele. Então as criaturas estão nas mãos do diabo. E os filhos de Deus, lavados no precioso sangue do Cordeiro Imaculado. Traça-se um paralelo entre Adão e Jesus. Adão é chamado na Bíblia de primeiro Adão. Jesus é chamado na Bíblia de último Adão. Porque se por um homem entrou um pecado no mundo e envenenou toda a humanidade, por esse homem, Jesus, Príncipe da Paz, muitos foram feitos justos. E nós somos justificados pela fé. Porque a fé é um princípio ativo, um ato da inteligência e da razão. E para sermos salvos por Cristo, nós precisamos unicamente da fé. Repito, a fé é um princípio ativo, um ato da inteligência e da razão. Sem fé é impossível agradar a Deus. A fé lança fora o medo. Eu falei ontem lá também na CIC sobre a falsa paz que o mundo oferece. A paz social é falsa, a paz intelectual é falsa, a paz das nações é falsa. Porque Jesus disse: a minha paz vos dou, não vou a dou como o mundo a dá. O mundo não pode dar o que não tem. Jesus é o príncipe da paz. Em paz eu me deito e pego no sono, e acordo porque o Senhor me sustenta. Se o Senhor não guardar a casa, foi citado aqui, em vão vigia o sentinela. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia o sentinela. Eu passei um WhatsApp que eu cheguei sozinha, minha esposa ficou no Balneário Camboriú, ela viaja comigo, quando não, eu sou assessorado pelo meu filho, e tenho mais dois assessores que também viajam, e eu vim aqui para Criciúma sozinho. Eu mandei um WhatsApp para uma pessoa e disse: já chegamos. Ele respondeu: já chegaram? Três interrogações. Sim, chegamos. Eu, Deus, o Espírito Santo, Jesus e o anjo que me guarda. Porque a Bíblia me traz essa segurança
de que o anjo do Senhor acampa ao meu redor e me livre de todo mal. Amém. Eu tenho uma música que eu falo, né? Caminha com Deus no coração, é viver seguro. Está lá no YouTube. Muito bem, então, para terminar, como é que nós vamos resolver o problema da humanidade com essa questão de tantas atrocidades, de tantos acontecimentos funestos que entristecem a França lá, viveu esse horror por parte do Islã? Já sabemos que no Brasil tem mais de 500 terroristas infiltrados e que querem perseguir os cristãos ao redor do mundo.